τόνικο. Δούπλο. Tá a mãozinha. Tá muito melhor. Vou ao casamento de uma amiga em Roma. Porquê? Quer mandar em mim sua ajuda. Não se meta na minha vida. Não respondeste à minha pergunta, Bianca. Não tem resposta. Que ideia mais ridícula. Eu sei. Olá, que surpresa! Tens o quê? Claro que sim, mas não vais adiantar alguma coisa? Passa em tua casa a hora de jantar, está bem? Está bem, eu fico à tua espera então. Até logo. Não sei nada do destino, nem tu.